Sejam todos bem-vindos, amigos, ao canal Mundo 4K. Para aquele que não me conhece, o meu nome é Arnaldo. Quero agradecer a você que está assistindo os nossos vídeos. Dizer que se você ainda não é inscrito, se inscreva. Comente aí, a gente gosta muito de estar respondendo os comentários. Não esquece também de dar aquele likezinho, isso ajuda bastante o nosso canal. Aliás, se você quer ser um patrocinador do canal, basta você fazer isso. Compartilhar e não esqueça de dar o joinha. Bom, vídeo de hoje é um vídeo de manutenção. E já quero dizer que se você tiver aí algum equipamento nessa área de Atari, Odyssey, Intellivision, videogame antigo, que você não está encontrando aí na sua cidade, na sua região, uma mão de obra especializada, alguém que mexa nele, entre em contato com a gente, o nosso contato está aparecendo aí, o nosso e-mail, e dentro do possível aí a gente vai responder para estar agendando aí para você enviar para nós. Bom, como dito no início, um vídeo de manutenção, aqui nós estamos com um belo Atari 2600, um modelo S. Ele é do nosso amigo Bruno. Ele entrou em contato conosco e falou assim: Arnaldo, eu tenho um Atari meu, bem conservado, bonitão, que já faz um tempo que eu não uso muito ele, e eu gostaria de estar restaurando ele, pondo aí o AVMOD, porque a imagem que ele tem pela antena é muito ruim. Tenho também aqui alguns cartuchos, né, 6 cartuchos para serem exatos. Ele falou que alguns às vezes cisma de não funcionar, funciona quando quer, então ele falou para dar uma revisão geral. E também fazer aí o AVMOD, né? E ele disse que lá na cidade dele, ele procurando ali assistência técnica para fazer isso, o povo ali só mexe com videogame novo, né? PlayStation 3, Xbox. Então ele procurando aí, ele falou: não, prefiro mandar para você aí, porque eu vi aí a sua simplicidade em fazer as coisas, o seu carinho com esse equipamento. Então eu prefiro enviar para quem conhece, para quem entende. Bom, eu fico muito feliz com isso, né? E muito honrado pelo pessoal confiar aqui no nosso trabalho, né, e apoiar aí o canal desta forma. Vamos dar uma olhada aqui no equipamento. Vocês vão ver aí depois algumas fotos aí de perto, né. Aqui ele enviou alguns cartuchos, um Dactar, né. Fazia tempo que eu não via Dactar assim, com a label branca, né. Então é bem raro a gente ver cartuchos assim. Veio um outro aqui também, da Tiger Vision, né, o jogo Enduro. É bem interessante o cartuchinho deles. Enduro também, provavelmente esse Enduro aqui, se eu não me engano, ele vinha já com esse Atari, tá? Em alguns casos ou vinha o Missile Command, né, ou então o Enduro. Veio aqui Pac-Man e aqui Command Rider, né, da CCE. Esse outro cartuchinho aqui, ele veio sem label, eu não sei o que que é. Então a gente vai dar uma olhada em todos os cartuchos aí, para depois ver aí direitinho como é que a gente faz, tá? Bom, a gente vai revisar aqui os controles, né? O equipamento aqui, eu tava olhando aqui, ele tem uma etiqueta de uma assistência técnica aqui por baixo, né? Já faz um bom tempo. Provavelmente essa assistência técnica aqui, se ela existe, esse número não é mais o mesmo, né? É lá de Belo Horizonte. Então eu não vou mostrar a foto de perto, né, porque é bem estranho a gente ficar fazendo propaganda aí de concorrente. Tá com a etiqueta de série. Vamos dar uma abrida nele e vamos ver como que ele tá por dentro. Então essa etiqueta aqui, ela já demonstra aqui que o videogame já passou por uma manutenção, né, uma manutenção bem antiga. Então é muito comum a gente ver videogame assim. Esse parafuso aqui parece que está um pouco espanado, ó, saiu bem fácil. Vamos ver aqui se o poste onde segura e onde fixa ele não está quebrado. Modelo S, né, aquele modelo que vem com os controles embutidos. E é como eu tenho dito, amigos, né, às vezes as pessoas que lembram do Atari 2600, muitas vezes lembram mais desse modelo aqui. Foi o último modelo que a Polyvox lançou, né, dizendo que esse modelo aqui é um modelo exclusivo brasileiro, a gente não encontra modelo S fora do Brasil. Então aqui a Polyvox, para cortar os custos, né, diminuiu, tirando aquelas chaves e também modificando um pouco aqui a carcaça para que funcionasse, né, e eles tivessem aí também um pouco assim de economia no custo, né. Então aqui o equipamento é bem simples de abrir, né, bem comum, né. Eu estou vendo aqui que ele está aqui com uma das travinhas aqui meio quebradinha, né, bem comum isso acontecer.
aqui, ó. Pedacinho da trava. É bem comum isso acontecer, a gente encontrar o equipamento assim. Provavelmente o que estava solto aí balançando era essa trava. Eu vou soltar aqui a chave power. Tô olhando aqui, ele está bem conservado por dentro. A chave power aqui, ela não está... Aparentemente ela não tem marcas de ferrugem. Então é um sinal que o equipamento foi muito bem guardado, né? Bem acomodado. Agora fica um pouquinho mais fácil aqui da gente tá mexendo. Deixa eu pôr ele aqui no cantinho. Vamos dar uma olhadinha aqui nessa placa. A placa já vem aqui com o Reout, né? A memória soquetada. O TIA veio soldado e o processador soldado. Eu estou olhando aqui. Deixa eu soltar aqui o desconector do controle. Fica mais fácil para a gente observar, né? Soltar aqui o da fonte, a placa solta mais fácil. Bom, vamos olhar aqui por baixo. Ele tem um reparo aqui, numa trilha aqui, um jumper bem grande. Provavelmente foi o reparo que a assistência técnica fez, né? Vindo aqui onde é o módulo RF. O módulo RF, eles desmontaram, tiraram aqui a proteção metálica dele, só deixaram a placa. É, provavelmente aqui eles fizeram alguma manutenção no módulo RF, né? E eu não aconselho ficar desse jeito porque fica suscetível a pegar ruídos, né? Interferência. Então provavelmente a imagem ruim que ele encontrava também, né? Era isso. Então eles fizeram manutenção aqui nessa parte aqui, puxaram uma trilha direto para cá, né? Eu acredito que como reforço, porque eu estou olhando aqui, eu não vejo a trilha partida. A trilha não, aparentemente ela não está partida. E eu acho que para tentar melhorar aí a imagem aí que tinha de problema aqui nesse módulo RF, eles fizeram isso achando que precisava fazer um reforço disso. Bom, nós vamos substituir aqui, amigos, esses capacitores. Vamos pôr soquetes novos, substituir o soquete antigo. Vamos arrancar esse AVMOD aqui, esse módulo RF e fazer o AVMOD já a versão nova. Né? Ele tem aqui uma chave, né, a chave aqui de canal 2 e canal 3 aqui, bem diferente, provavelmente eles trocaram essa chave. Nunca vi nenhum modelo com uma chave metálica dessa, né? Então eu acredito que eles colocaram essa chave aqui no lugar para ver se melhorava a questão da imagem, e muitas vezes não é o problema aqui. Às vezes chuvisco, amigos, o pessoal mexia nessa parte aqui e era aqui, ó. A questão aqui de ser esses capacitores aqui, ó, esse de poliéster aqui e esse capacitor cerâmico aqui, né? Esse daqui, se não me engano, é de 100 nano, é 100 nano, e o poliéster aqui é de 220 nano. Muitas vezes esses capacitores aqui já não estavam muito legal e dava ruído, dava interferência aí na imagem. Substituindo eles já ficaria perfeito, né? Então a gente vai trocar tudo o que é necessário. Eu vou substituir também aqui as chavezinhas aqui do lado, essas duas chaves aqui de contato, né? Como o valor delas aqui é bem baixo, então eu já acabo trocando também. Bom, vai seguir o vídeo então, amigos, agora com as fotos aqui dessa placa aqui de perto. A única manutenção que eu vejo é nesse ponto aqui, e mesmo assim eu acho que não tem trilha partida. Eu vou analisar e vou mostrar direitinho aí o que eu encontro. E nos controles a gente vai fazer o padrão, vai ver como é que eles estão se comportando, fazer uma boa limpeza, né? O equipamento assim, olhando, ele está muito bonito. E nos cartuchos a gente vai ver um por um aí, ver o que é que está acontecendo. Muitas vezes é sujeira nos contatos, né? Vou ver como é que está aqui também, porque às vezes aqui pode estar com muita oxidação ou alguma coisa assim. A gente faz o que é o padrão, né? A gente desmonta e limpa. Bom, vai seguir as fotos aí do vídeo com todo o proceder. Segue o vídeo, amigos. Thank you.
Continuando com o vídeo, amigos, eu quero mostrar agora o funcionamento do Atari 2600 do nosso amigo Bruno. Vocês viram aí toda a abordagem, viram aí que nós trocamos os soquetes, os capacitores, vimos que nós fizemos aí também o reparo aí nas trilhas, né, no slot do cartucho. Teve a necessidade de trocar o TIA, estava pifado, e a gente também fez aqui a manutenção nos controles, e no segundo controle eu tive que trocar o cabinho. Ele estava com um dos fios aqui partido, então ele dava um mau contato intermitente. Ele tinha também aqui dois cartuchos repetidos, né, que é o Enduro, e ele perguntou para mim se eu não tinha algum cartucho para fazer uma troca com ele. Eu falei que tinha, então eu fiquei com um dos cartuchos dele aqui do Enduro e estou passando para ele aqui um Sequest, né? Então, esse daqui é o Sequest, a gente vai testar. Aqui está o cartucho Dactar dele, já funcionando, né? Vamos substituir aqui os jogos. Olha só. Deixa eu iniciar aqui. Aqui um jogo interessante. Eu acho assim bem legal particularmente, embora ele não tenha muito assim oferecer, só mesmo essa questão de ir derrubando os vasos aqui para matar as aranhazinhas, né? Daí ele vai mudando a dificuldade, elas vêm fazendo zigue-zague. Um jogo bem interessante, amigos. Vou substituir aqui. Aqui foi o mesmo. Eu nunca marco quando eu estou testando a posição aqui. Esses cartuchos Dactar, por mais que a gente mexe, mexe, às vezes eles dão uma travadinha, é normal. Aqui um cartucho bem interessante. Olha só. A única dificuldade que ele tem é que os vilões, o míssil deles é um pouquinho mais rápido que o seu. Você atira e às vezes buga, porque ó, o tiro passa entre ele e só se pegar bem no meio mesmo para acertar. É um jogo bem interessante. Deixa eu ver aqui, eu acho que eu acabei voltando. Falta ainda um. Aqui. Esse é um cartucho que eu lembro que particularmente os meus pais reclamavam muito do áudio dele, né, do barulho que ele tinha. Bom, vamos substituir. Eu vou pôr aqui o Sequest, que aqui a gente consegue testar com dois players. Vamos testar aqui todo o direcional. Olha só. Então para cima, para baixo, esquerda, direita, tá perfeito. E o controle ficou bem molinho. Ficou como se tivesse saído de fábrica. Vamos testar agora o segundo controle. Perfeito também. Os dois controles molinhos. Eu acredito aí que o Bruno vai curtir, vai jogar bastante aí. Vai se divertir. Vamos testar os outros cartuchos. Aqui também um outro clássico, voleibol. Já fiz uma pontuação. Aqui um outro clássico. Vamos iniciar aqui. É um jogo que tem um degradê de cores bem interessante. O certo aí é ir derrubando já esses helicópteros aí já logo de cara. Mas eles são às vezes um pouquinho mais chato de acertar. E não pode deixar com que o pessoal pause, né? Senão eles vão destruindo os prédiozinhos aí, vai fazer um túnel até acabar com a gente. Vamos substituir. Aqui um outro clássico, Pac-Man. Também dá pra gente testar com os dois players. Olha só que legal. Vamos testar agora o segundo controle. Funciona todos os direcionais. O equipamento ficou perfeitinho. O importante é isso, você tem um equipamento que é confiável. E por último aqui o Enduro, que era o cartucho que ele tinha repetido. Olha só. Esse é bem nostálgico, né? Quem é que não lembra do Enduro? Olha só que legal. Já dei uma batida logo de cara. Tá aí, amigos. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo.
Espero que vocês também compartilhem. Bruno, também espero que você tenha gostado, que você jogue bastante. Não esqueça aí de comentar, de dar o seu parecer. Não esqueça também de estar compartilhando e, principalmente, amigos, não esqueçam daquele joinha. Até o próximo vídeo, amigos.